Good night. Good evening, né? Não, em inglês é good evening. Good night. Daí eu vou estar indo dormir. E nós continuamos, right? Spielberg. Tudo bem? Tá com pressa? Dá pra você pelo menos me avisar? Boa noite. Oferecimento Palio e Cans 98. Entre neste clima e aproveite. Feliz Natal e um 98 cheio de paz.